E aí pessoal, tudo bem? Rafa aqui para mais um vídeo. E hoje, trazendo, depois de um bom tempo fora também, mais um gameplay de Shadow of the Colossus. Pessoal, hoje iremos continuar a nossa saga de onde paramos no último episódio. Derrotamos o Barba e hoje iremos em busca do nosso Colosso, que da última vez parou tudo. Vamos enfrentar o Idris, um colosso extremamente poderoso e extremamente complicado de lutar. Eu falo isso e a gente ganha uma batalha muito fácil. Pessoal, essa semana teremos live, essa semana teremos gameplay de Farm Simulator e teremos corrida. Teremos o No Limit. Então, vamos nessa. Provavelmente vou tentar trazer mais, lives essa semana. Tem de lives de farm, vão começar agora no canal. Mas vamos ver, isso é assunto para próximos vídeos. Aqui estamos nas Terras Proibidas, com um objetivo de caçar os 6 colossos que a gente está tentando há muito tempo já. E faz muito tempo que a gente não termina isso daqui. Então, vamos logo pro nosso objetivo. Então, pessoal, temos que sumir, né? Tá complicado. Então, as coisas estão muito corrido e muita coisa está mudando agora. Daí... E, sinceramente, fica difícil eu conseguir acertar muita coisa. Então, por isso que eu tô um pouco fora disso. Tô, na verdade, tô um pouco desligado do canal. Tô tentando resolver tudo isso pra gente poder ficar tranquilo e depois poder gravar e trazer mais conteúdo pra vocês. Como vocês, como e teremos conteúdo de arrancada aqui no canal já. Então, se preparem. Vamos ver como vai ser. E alguns conteúdos bônus que eu vou tentar trazer durante a semana. Mas isso eu tenho que ver ainda, que esses outros conteúdos aí eu tenho que acertar umas coisas pra poder gravar eles ainda. Mas vamos ver o decorrer do tempo. O decorrer de como vai as coisas. Vamos na direção do Gaius, do Colosso que a gente enfrentou. Que rapaz, foi uma das batalhas mais longas de todas, acho que. Nossa, aquele vídeo tem uma hora. Uma das batalhas mais longas. E se você não viu os outros colossos e não sabe como foram as nossas batalhas até aqui, recomendo entrar no canal e dar uma olhadinha na playlist. Agro! Via! Ali foi uma das nossas batalhas mais épicas que tivemos. A batalha do Idris é uma batalha que realmente eu acho difícil, porque é num terreno que a gente não tem muita vantagem. Como já diz o nome dele, Idris é um colosso aquático. E é um pouco chatinho de enfrentar, assim, não vou negar. Vou ser bem sincero, mas esse é um pouco chatinho. Vocês vão ver. Basicamente, e a regra aqui da nossa série, a gente não tá comendo nenhum dos frutos proibidos, não tá usando nenhum dos lagartos de cauda branca. Então, basicamente, no modo mais difícil que tem. Sem evolução. A única evolução que a gente tem é a evolução do que o jogo dá pra gente. O ruim do Idris é que achar a arena dele é um pouco chato. Primeira vez que eu joguei Shadow, eu fiquei... Nossa, acho que eu peguei uns 50 minutos pra achar a arena do Gary. Chegamos, acho que viemos pro lado errado. Aqui temos um tempo de adoração. Que nesse tempo aqui tem os lagartos de cauda branca. Aproveitar que estamos aqui, vamos salvar o jogo. Já salvar o jogo, recupera nossa vida se a gente tivesse tomado algum dano. Esse lugar é bonito demais. Tá, vamos nessa. Não se concentrar aqui, não, certo? Missão.
Nossa, você olha aquele lugar ali, imagina sair de um colosso dali. Shadow é basicamente um jogo que tem um vasto mundo, mas é tão pouco inimigo, tipo, sei lá, acho que Shadow poderia ser mais do que ele é. Poderia ser, sei lá, ter inimigos ao decorrer da, assim, e ter inimigos até chegar no inimigo, tipo, colossos até chegar no colosso, no boss principal. Ah, sei lá. Acho que o Shadow é um mistério, na verdade, até hoje. Caramba, onde que eu tô? Meu Deus, cara, controlar esse cavalo. Nossa, como eu tenho raiva desse cavalo. Sinceramente, eu fico muito. Depois de todos os games, esse é o cavalo que mais me irrita. Eu joguei Ghost of Tsushima e literalmente. Lá tem um dos cavalos que eu mais gosto e aqui tem o cavalo que eu mais raiva de todos os jogos. Vou tentar ver se eu consigo localizar alguma coisa. Legal, tá vindo pro lado errado. É um perdidaço. E agora vamos por onde? Vamos voltar. Vamos nessa. Eu falei, cara. É mais difícil chegar nesse colosso. É mais difícil chegar nele do que em... Do que tudo. Por isso que eu falo que o colosso é uma parte chata. Cara, água incontrolável, cara. Negoinha. E a câmera também dá uma sensação estranha. Você não tá acostumado com a câmera de ficar lateralmente. Porque a câmera é movimentação livre, né? E a água, tipo assim, a água é tipo. Ela é pesada pra poder guiar ela. Não tem aquela. Uma liberdade de movimento, né? Você puxa ela, demora pra reagir. Nossa senhora, onde isso saiu? Será que se perdeu? Tá tão perdido, cara, que eu não sei onde tá. Pera. Estamos chegando. Anda, cavalo! Anda, cavalo! Saco. Aê! Chegamos na arena do Ivo. Vamos nessa área, minha frente. É. Essa é a arena do Rio, pessoal. Opa. 9 minutos pra achar uma areia, pra achar o colosso. Tem dois jeitos de descer. O jeito normal e o jeito... Maluco. Então, pessoal, eu vos apresento... Idros. Fazer uma coisa antes. Vamos dar aqui esse salvamento manual que a gente tem que fazer sempre, né? Nunca se sabe quando vai precisar. Estamos jogando no modo difícil, claro. E vamos nessa.
Weeds é que nem atacar um peixe. Você tem que virar, se mostrar que você é uma isca pra ele. E esperar ele agir. Ele já viu a gente. Esses nas costas dele são tudo... ele basicamente é uma enguia leve. Ou um Leviatã, depende do seu... que você prefere chamar ele, né? Agora tá vendo. Então o que a gente tem que fazer? Tem que desviar. Se posicionar aqui. E se segurar. E agora começa a nossa batalha com eles. Parece que a gente tem que ficar debaixo da água aqui agora. Não podemos levantar. O Wits vai sair da água. A gente tem que tentar aproveitar o máximo que a gente pode caminhar. Agora não tem como. Tem que esperar. Por isso que eu falo, Idos é uma batalha de paciência. Até que você... a gente aproveita um pouco que dá pra ir se arrastando onde der. Tem que atacar os pontos fracos dele primeiro. Os pontos fracos do Idos são... as armas dele são o ponto fraco dele. Vamos correr aqui, Segura. Fazer só uma cutucada só pra dar aquela... desativado. Eu falei, eu falo que é uma batalha difícil, na verdade, né? O mais difícil foi chegar na... foi chegar até ele. Agora apareceu o ponto fraco. Agora como vai ser? Vai começar a ficar difícil agora. Ele vai começar a afundar mais. A gente não tem estamina suficiente. Tem que segurar. Torcer que ele saia antes, mas... difícil. Agora é... esperar ele voltar. Por isso que eu falo, tipo assim, aí a batalha do Idos é mais paciência do que em si habilidade. Não precisa de muita, porque ele não é um colosso de ataque, vem te atacar. Porque a única arma dele que ele tem são as barras elétricas. Se você desativa, ele não tem muito o que fazer, ele não é muito inofensivo nessa parte. Mas quando a gente começar a atacar, ó, já ficou vermelho, ele vai vir pra cima. Quando ele começar a atacar a gente, ele... ataca não, quando a gente começa a atacar ele, ele começa a afundar, ele fica extremamente agressivo nadando, né? Aí é... é complicado daí. Sim. O chato é quando você erra o tempo de segurar. Daí, vocês sabem, daí é uma parte chata. Porque... ué, tá fricando a cara do Wits. A ideia é chata porque, tipo, você tem que esperar todo o tempo de novo pra poder tentar mais uma vez. Provavelmente tem que fazer a gente cair do Wits mais uma vez. Porque como eu falei, ele vai começar a ficar extremamente agressivo. Daí quando ele começa a ficar agressivo, ele começa a afundar e... afundar, nadar mais rápido, ficar girando, você não consegue segurar nele direito.
couraça dele, é fácil de fazer o Wander desviar de onde você tá caminhando. Sabe o que eu falei? Agora ele começa. Ele sabe que a gente tá aqui. Mas ele é fraco. Mais uma aí. Só mais uma aí. Nossa! Então ele meteu uma dupla. Nossa! Não deu. Ele me impediu do golpe antes. Nossa, só um risquinho. Vamos. E adeus. Pessoal, que batalha, hein? Era pra ter sido mais rápido esse vídeo. Se a gente não tivesse... Se a gente tivesse achado mais rápido. Mas... Agora tá no... Agora já foi. Idos é um colosso que eu gosto da batalha dele. É uma batalha diferente das outras. Muda bastante, então... É igual a batalha 4. É uma batalha, tipo... única. A dele. Podia, eu queria que pudesse chamar uma batalha num colo desse estilo, assim, é legal. Mas agora a gente vai chegar agora as destruição nossa. E agora vai ser ver quem será nosso próximo oponente. Nosso próximo inimigo que virá no próximo vídeo. Começar a semana bem, né? Um videozinho. Vamos nessa. Mais um colosso no chão. Ser o próximo oponente, né? A cauda presa dentro do chão. Uma sombra que escala as paredes. Pessoal, se prepara para a batalha mais chata que vai ter no próximo vídeo. Vamos enfrentar o Kuromura. Um dos colossos, um dos primeiros colossos. Vai ser o mais estressante de todos. Mas. Vamos finalizar por aqui, pessoal. Vamos deixar a batalha pro próximo episódio. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Espero que tenham curtido mais a gameplay de Shadow. Então, pessoal, bora lá. Fique com Deus. Que é a base de tudo. E até mais, pessoal. Até mais. Fui.